Olá, seja muito bem-vindo ao canal Planeta Aves. Antes de começarmos nossa incrível jornada sonora, gostaríamos de convidá-lo a deixar seu like e comentário e, claro, assistir ao vídeo até o final para não perder nenhum detalhe dessa experiência única. Você está prestes a mergulhar no mundo encantador dos cantos das saracuras e sanãs do Brasil. Prepare-se para uma viagem sonora única, onde cada nota representa a beleza e diversidade de nossas aves. Vamos começar explorando os distintos cantos de algumas das espécies mais fascinantes. Primeiro da lista, saracura três potes. Segundo da lista, saracura lisa. Terceiro da lista de saracura carijó. Quarto da lista, saracura do banhado. Quinto da lista, saracura sanã. Sexto da lista, sanã vermelha. Sétimo da lista, saracuruçu. Oitavo da lista, saracura matraca. Nono da lista, sanã parda. Décimo da lista, saracura do mato. Décimo primeiro da lista, sanã castanha. Décimo segundo da lista, sanã amarela. Décimo terceiro da lista, sanã do capim, Lateralus exilis. E assim concluímos nossa jornada pelos incríveis cantos das saracuras e sanãs do Brasil. Cada som representa a riqueza e diversidade de nossas aves, proporcionando um verdadeiro espetáculo da natureza. Esperamos que você tenha desfrutado dessa experiência auditiva tanto quanto nós. Se você curtiu, não se esqueça de deixar seu like, compartilhar com seus amigos e comentar suas impressões. Continuem explorando e preservando a beleza do mundo das aves. Até a próxima!